Olá, como vocês estão? Eu não tinha ideia do quanto eu receberia, retornos desse tema. É claro que eu pensava morte no momento de agora, no momento que a gente está vivendo. Com tantas situações e tantas ocorrências de passagens, é claro que eu tinha essa ideia de que poderia ajudar muito, e por isso eu enfrentei parte das minhas sombras para poder revelar, compartilhar e testemunhar aquilo que eu vivi. Aquilo que marcou a minha vida e aquilo que pode ter significado muito e ainda irá significar muito para algumas pessoas que passaram por situações parecidas com a minha, ou simplesmente alguém que tenha passado pelo tema de perdas de familiares, de entes queridos. E quem nesse mundo não passou por isso? Acho que é bastante difícil, não será fácil encontrar alguém que não tenha passado por uma despedida. Mas nós temos que lembrar, e é para isso que eu estou aqui, e é com esse propósito que eu estou reunindo todas as minhas forças para falar de algo tão recente, não é? Mas isso também está me curando, porque quando nós falamos dos nossos sentimentos, quando nós compartilhamos os nossos sentimentos oralmente, nós utilizamos um outro sentido. E é bem dito e estudado de que a libertação e os milagres acontecem quando nós, numa ação, colocamos cinco sentidos: o olhar, o tato, o olfato, a palavra, o ouvir. Então, tudo isso faz o que nós chamamos de ressignificação. E quando eu penso algo, eu estou usando somente uma frequência. Quando eu penso e expresso algo, eu estou usando dois sentidos. E aí eu alcanço, faces desse processo que estão ocultas dentro de mim. E vou além utilizando o que eu digo, o que nós chamamos de cinco sentidos. E realmente falar, sentir, pensar, expressar, tocar isso sobre um outro ângulo e acessar isso sobre uma nova forma, isso nos cura. Então, para você que está seguindo, essa é a terceira parte que nós estamos dedicando a esse tema de morte. Eu aconselho que você faça a mesma coisa. Que se você ainda não falou o suficiente, porque eu tenho certeza que você já tenha falado sobre isso, mas se você não falou o suficiente, se você não expressou ainda, porque não acessou camadas mais profundas dessa condição de perda, por favor, faça isso. Porque nós que ficamos daqui, nós temos que lidar com isso de todas as formas possíveis, para que a gente possa fechar essas feridas em aberto, para que a gente possa deixar ir, para que a gente possa fazer o que nós chamamos de luto, curativo. Quando nós nos desapegamos e nós aceitamos a partida de alguém. E aceitar é amar verdadeiramente. Quando nós amamos verdadeiramente a pessoa, nós deixamos ela ir.
Porque nós sabemos, compreendendo e aceitando que o lugar dela é onde ela está. E se nós amamos essa pessoa, nós queremos o melhor para ela. Nós não queremos que ela fique dividida entre o ontem aqui e o hoje dela, que não é mais aqui. Nós queremos que ela esteja em paz. E nós não queremos dividir ela entre duas faces. Nós não queremos fazer com que ela se divida em dois estágios, sem poder estar inteira no seu momento presente, na sua nova vida. Nós precisamos amar verdadeiramente essas almas com o desapego. Amar o bem-estar dela antes do nosso é símbolo de compaixão. E de um grande exercício evolutivo, porque não são todas as pessoas que conseguem, porque simplesmente desejam isso. Mas o tempo, nesse caso, nos ajuda muito. Cada dia que passa, nós crescemos, nós evoluímos e nós vamos além, e nós cicatrizamos essas feridas. Então, o primeiro conselho do dia é: deixe ela ir. Ela tem uma nova vida. Uma vida que não está junto da nossa. E ela precisa estar bem onde ela está. Ela precisa estar inteira aonde ela está. E nós também. Porque se o nosso lugar é aqui, nós precisamos estar inteiros onde nós estamos. Porque existe um propósito para ela que já foi e para nós que ficamos. Enquanto nós não estivermos inteiros para cumprir aqui o nosso propósito maior e divino, as distâncias serão muito longínquas entre nós e essas pessoas que amamos, entre o passado, que não sai de dentro de nós, e o futuro que temos que conquistar. E essas lacunas de tempo, elas podem ser mais fáceis ou muito mais difíceis. E isso depende de nós, de ninguém mais. Porque Deus, os anjos, Mãe Maria, que sempre está junto, sempre estarão ajudando quem quer ser ajudado. Essa é uma grande verdade. E muitas vezes, onde eu me vi querendo ajudar algumas pessoas, Mãe Maria vinha suavemente ao meu lado e dizia: filha, nós só conseguimos ajudar quem quer receber ajuda. Quem quer ser ajudado, será ajudado. É preciso querer para receber. Eu já refleti muito sobre as palavras de Mãe Maria e eu acredito no que ela diz, no que ela fala, porque é verdade. Bom, tentando seguir um certo roteiro, que isso é bem difícil, dentro desse tema, não que seja difícil para mim, enfim, mas dentro desse tema é uma experiência nova que eu abracei. Mas houveram muitas perguntas. As pessoas me fizeram perguntas e eu disse: calma, que o terceiro vídeo talvez responda. E se o terceiro não responder, haverá um quarto e talvez um quinto. Porque eu entendi já que este tema, ele é bem complexo e que através das minhas experiências eu vou poder trazer muitas respostas. Então, continue acompanhando esse canal. Bom, vamos continuar de onde eu parei, os acontecimentos que eu narrei no segundo, na segunda parte deste tema. E ali, na minha experiência compartilhada, que é através desse momento que eu ainda vou ajudar
compartilhar algumas verdades, pelo menos para mim foi, e é nisso que eu acredito, senão não estaria aqui. Então, a partir daquele momento que eu deixei o meu companheiro, na experiência da alimentação, que eu entendi como um exemplo para que houvesse uma segurança, para que ele tivesse segurança daquele espaço que ele ainda estava habitando tão precocemente. Eu o deixei e retornei, como eu disse para vocês, no túnel de luz. Mas isso não nos separou. Eu não sei dizer para vocês, porque já passou um tempo e eu não me lembro, não me recordo exatamente. Mas a partir daquele dia eu orava todos os dias para ele, pedindo a força, a recuperação, a regeneração do perispírito dele, porque ele ficou bastante tempo acamado. Ele perdeu toda a massa muscular que ele possuía. O corpo dele se transformou na forma como ele entendia, na própria autoimagem. E quando nós fazemos a passagem, é muito importante que a gente preserve, tenha preservado a perfeição no nosso perispírito. E essa memória, ela está conectada e ligada à forma como nós deixamos esta vida. Então, a primeira coisa que acontece com todas as pessoas que fazem a passagem, você já deve ter assistido o filme Nosso Lar. É mais ou menos assim. As pessoas ficam em hospitais. Elas passam um tempo, o tempo que cada pessoa precisa dentro de cada da sua própria situação. Ela fica um tempo num hospital, sendo tratada de todas as formas. Você que aplica reiki, você que trabalha com terapias alternativas de regeneração, de cura, de alinhamento, tudo isso existe nesse hospital. Você já deve saber. Mas para quem não sabe, é exatamente assim. Nós recebemos banhos fluídicos, de imersão energética, que regeneram o campo áurico, que regeneram o perispírito, que regeneram no sentido de trazer uma forma perfeita, onde aquelas memórias de oscilação, que as marcas, as feridas do corpo, de forma geral falando, ficaram, elas são regeneradas, elas são dissolvidas. Porque o espírito será mais forte e fortalecido quando isto acontecer. Então, primeiro ela passa pela regeneração, num processo de cura profundo, aonde a energia vital desse espírito retorna, ela retoma isso. E ela se sente forte, saudável, porque é esta condição que nutre a vida espiritual. Então, eu deixei um corpo recentemente, eu preciso me sentir pleno, saudável, fortalecido dentro desta imagem que eu possuo. Voltando à minha situação, eu rezava todos os dias, eu orava todos os dias e pedia, porque o meu companheiro também era filho de Maria, assim como eu sou. Então eu entregava ele todos os dias nas mãos de Mãe Maria, de Arcanjo Rafael, e pedia que todo o cuidado que ele fosse merecedor e além, ele estivesse recebendo. E por algum tempo, não sei se mais de um mês, eu sutilmente enxergava que ele continuava neste hospital. E aos poucos eu percebia que ele já fazia movimentos, que ele já se levantava, que ele já começava a se alimentar de forma mais leve, sutil, com menos dependências e apego das rotinas da vida terrena e material.
Ele recebeu muitos atendimentos psicológicos, né? Como a gente diria aqui. Mas muitos mentores o ajudaram de todas as formas. E a partir disso, eu comecei a, às vezes, receber a visita dele. Então, às vezes, ele vinha me visitar. Assim como eu sei que ele visitava e ainda visita a família dele. Isso é muito comum aos espíritos quando a regeneração acontece. Eles têm permissão de estar com a gente. Porque é uma vida, uma memória bem longa que eles possuem junto de nós no aspecto da matéria. E esses relacionamentos nutrem esses espíritos. O amor vivido aqui é uma memória muito, muito forte. Isso fortalece, reestrutura o início de uma nova vida para ele também, para todos aqueles que se vão. Mas é preciso ser um espírito evoluído para alcançar esta liberdade de ir e de vir. E nesse caso aconteceu, mas já não ficava muito tempo aqui. E isso com o tempo foi passando e essas visitas foram sendo espaçadas. Novamente houve um silêncio. E eu continuei orando, orando para onde quer que ele estivesse, ele fosse feliz. Orando para onde quer que ele estivesse, ele pudesse encontrar o propósito divino dele. Porque nós temos uma missão aqui, um propósito divino, como eu chamo, como eu costumo chamar. Nós temos. Um dia eu vou fazer um vídeo sobre isso. As metas prioritárias, que é aquilo que a gente não pode deixar de fazer, além do processo kármico relacional. Mas eu pedia para que ele estivesse sendo sustentado de todas as formas como ele precisava. E aí, de forma inconsciente, às vezes em sonho, eu visitei ele umas duas vezes, de forma bem nítida, aonde ele estava. E eu pedi que ele seguisse o caminho da luz de Deus, que pertencia a ele. E isso aconteceu. Ele passou por iniciações espirituais, ele passou por processos de trabalho terapêutico ainda, e ainda está, por algum tempo esses espíritos são sustentados. Mas a regeneração dele foi muito rápida, porque ele realmente é um espírito muito evoluído. E o que fez esse espírito avançar tanto nos processos da sua evolução e hoje estar trabalhando? Sim, ele já trabalha, já serve, ele tem vários trabalhos hoje. Como eu disse a vocês no primeiro áudio, no primeiro vídeo, faz pouco mais de um ano que ele fez a passagem. Mas hoje ele já é um servidor de Deus. Ele já trabalha com resgate de almas, arduamente. Ele tem trabalhos em outras ordens celestiais. E ele transita muito bem entre um trabalho e outro. Mas ele só conseguiu evoluir tão rápido porque ele perdoou todos os enganos que ele possuiu nas vidas anteriores a essa, pelas quais justificaram o projeto desta vida. Ele conseguiu a libertação.
E ele perdoou também tudo que foi vivido aqui de forma humana. Porque além dos aspectos espirituais que nos conectavam, a nossa irmandade espiritual, que sempre foi muito grande, muito forte, nós tínhamos as questões humanas. E não só comigo, não só a mim. Eu pedi perdão a ele, ele me perdoou. E ele também pediu perdão a mim por situações que ele, como ele disse para mim, amor, Jô, ele me chamava de Jô, eu não tinha ideia de como isso tudo foi para você. Então ele teve também, foi mostrado para ele. Faces e outras faces, outros lados desta história vivida, que quando ele estava aqui ou quando ele estava doente, ele não teve condições de enxergar, mas que depois ele alcançou essa condição, foi mostrado para ele. E ele comprovou aquilo que eu já acreditava. Além do processo terapêutico com mentores individuais, nós temos muitos filmes para serem vistos lá. E os espíritos que tanto não acessam somente na palavra ou numa conversa as situações e todas as faces mais profundas das relações, assistem filmes. É passado o filme da nossa vida, trechos dela, que dão condições de nós vermos de forma mais emocional e profunda as faces que aqui não compreendemos. E ele só avançou e tão rapidamente assim, porque realmente ele é um espírito muito evoluído, porque ele perdoou. E quando ele perdoou todas as situações e circunstâncias de todas as vidas que carregaram, quantum emocional, lançando propostas desta vida, e todas as questões desta vida, quando ele se libertou de tudo e o coração dele conheceu novamente a leveza, ele avançou os níveis da sua evolução. E realmente hoje ele participa de ordens importantes como a Ordem de Arcanjo Miguel, porque ele sempre foi um guerreiro de Arcanjo Miguel. E ele trabalha na Ordem de Miká. Na Ordem de Miguel, assim como ele tem trabalho socorrista. Por escolha dele, ele gosta dessa parte, desta área, ele tem força para estar ali. E esses dias ele me disse que, porque eu ainda tenho contato com ele, né? Às vezes não é tão assíduo assim, mas há poucos dias eu recebi uma, eu chamo de canalização, porque eu não incorporo. Eu capto, eu vou acima e capto a ideia, eu trago essa ideia de onde ela se expressa no campo celestial. E ele disse que o nosso planeta realmente está passando por uma grande transformação, que não é novidade para nós. E que os trabalhos têm sido muito, muito intensos. E que há um número enorme de almas socorristas que estão ajudando a organizar e conduzir todos aqueles que estão desencarnando agora. Ele faz parte deste trabalho. E disse que é bastante cansativo, mas que o amor sustenta e o desejo da cura do irmão regenera a alma dele também. Assim vai ser sempre. Contatos. Nós teremos sempre.
com pessoas que já se foram. Desde que esses contatos, que essa relação não prejudique o caminho de quem foi e o caminho de quem ficou. Quando houver harmonia nesse relacionamento com o espírito que já se foi, você poderá ter contato, você poderá saber notícias deste espírito. Em primeiro lugar, você precisa acreditar que você pode. Em segundo lugar, você precisa vasculhar dentro do seu coração se não ficou nenhum assunto pendente entre você e essa alma que se foi. Eu conheço uma prática que eu também fiz bastante em nome do meu companheiro, que é o Ho'oponopono. Vocês devem conhecer. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Essas pequenas afirmações, elas formam uma cadeia frequencial. Uma cadeia frequencial que gera uma grande frequência. E essa frequência que se abre, ela vai além da nossa compreensão. Muito além da nossa compreensão. E ela gera uma nova realidade. Ela gera a dissolução dos canais densos que ficaram entre as relações. Ela gera a dissolução dos cordões de relação conflituosa. Porque ela gera compaixão. Ela traz a frequência da compaixão. E isso é libertador, tanto para um lado quanto para o outro. Eu espero que eu tenha mais uma vez trazido algo que contribua com você. Você precisa acreditar que eles vivem em outra dimensão, que eles continuam a vida em outra dimensão até que sejam chamados para uma reencarnação. Poucas são as almas que estão reencarnando daquelas que já se foram. Como eu já disse, quando existe uma meta, quando existe um compromisso que justifique o retorno mais rápido, isso está sendo possível. Mas é preciso que exista uma razão para que essa existência seja retornada, né? Que ela retorne, essa alma retorne. Do contrário, nós estamos aguardando uma grande transformação que irá gerar uma mudança nas regras e nas formas e formatos da reencarnação. Porque à medida que a Terra alcança as suas frequências mais elevadas, muda todo o sistema. Todo o sistema está se adaptando àquilo que foi programado há muito tempo para nós. Esta é a terceira parte do tema chamado Morte, a Passagem. Aguarde o próximo vídeo, que eu vou falar de forma mais ampla sobre o sistema de reencarnação, sobre as leis que regem a nossa evolução, que talvez possa ajudar você. Mas se mesmo assim você ficou com dúvidas e você também tem perguntas para fazer para mim, você pode fazer aqui no canal Josimere Risnauer, no YouTube. Faça perguntas sobre esse tema. Vamos conversar. E eu criarei mais um vídeo para te responder. Fique em paz, confie. A vida após a morte é fantástica. É cheia de surpresas. Num lugar onde muitos e muitos seres conhecem o verdadeiro significado da palavra amor, que é compaixão. O amor vivido
após esta vida terrena, ele é o verdadeiro amor. O aprendizado precisa acontecer. E será bom que a gente possa exercitar isso enquanto estamos aqui, porque será tudo mais fácil num futuro, quando chegar a nossa hora. Mas nós que estamos aqui precisamos entender que o verdadeiro propósito da nossa existência é entender o verdadeiro significado da palavra amor. Que a paz e o amor estejam em seus corações. Obrigado.